Kelly, você é uma nova rural? Sou uma nova rural. Eu fiz a transição há um pouquíssimo tempo, na verdade. É. E, bom, vou contar minha história, né? Então, meu nome é Kelly, né? Eu sou nutricionista, trabalho com música e medicina. Já faz uns 7 anos que eu ajudo a conduzir trabalhos espirituais, em rituais, cerimônias com ayahuasca, né? Que é uma planta de poder, uma medicina da floresta indígena, né? E eu sou daqui de Caçapava mesmo, né? Na mesma cidade que o sítio Desperta, né? Desperta Ecovila. E há 20 anos atrás eu saí dessa cidade para poder estudar em Araraquara. Fiz letras, mas não segui, né? No meio do caminho, né, dessa minha caminhada, né, dentro do curso de letras, eu conheci um professor de literatura que me apresentou a medicina ayahuasca, né? E aí, dentro dessa vida que eu comecei a trilhar, esse novo caminho que eu comecei a trilhar, eu conheci algumas pessoas que me chamaram para trabalhar numa indústria de alimentos. E aí eu meio que desviei o meu caminho, né? Nossos laços eram bem profundos, estavam bem profundos, bem fortes, e eu aceitei o convite. Só que daí, no meio desse caminho, eu trabalhei 7 anos dentro do setor de qualidade, então eu era a pessoa que liberava os produtos alimentícios para as pessoas, né, consumirem, e eu, no meio do caminho, desenvolvendo uma consciência dentro... Uma pequena contradição, né? Eu comecei a perceber que tinha alguma coisa errada, assim, né? E eu comecei com a ajuda da ayahuasca, eu comecei a desenvolver uma consciência de que eu precisava cuidar melhor de mim, que eu estava doente mesmo, me alimentando muito mal, né? E aí eu comecei a me interessar pela nutrição, e aí eu comecei a fazer a faculdade de nutrição, né? E eu comecei a perceber que eu não estava no lugar certo ali, né? Trabalhando, eu comecei a perceber que eu não queria estar nesse ambiente, né? Liberando produtos com químicas, né? Ingredientes tóxicos para as pessoas, né? Comida então, morta, né? Comida morta, e eu comecei a perceber que eu estava no caminho errado dentro da minha profissão, né? Então aquilo não estava me alimentando, não tinha um propósito, né? Então foi então que eu decidi sair, né, dessa indústria, que eu fiquei 7 anos lá. E só que aí começou a pegar a parte financeira, né? Eu precisava de um dinheiro para sobreviver. E aí eu fui convidada a fazer um estágio num hospital. E era o que tinha, e eu falei, vamos lá, vamos aprender um pouquinho, vamos ter essa experiência de trabalhar no hospital. Mas com nutrição? Com nutrição, né? Então eu pensei, vamos lá, né, vamos fazer esse estágio. Fui promovida, trabalhava com as nutricionistas lá, e pensei, poxa, que interessante, né, poder ajudar as pessoas a se curarem. Só que daí eu percebi que dentro do hospital também, o que é oferecido, né, para as pessoas, né, na parte alimentar, também é antinutrição. Eu falei, gente, eu estou ainda no lugar errado, não é ainda isso, né, e a ayahuasca sempre me abrindo a consciência para uma cura, uma regeneração que fosse condizente mesmo, né, com tudo que eu estava buscando internamente, mas que eu não estava conseguindo colocar em prática, de fato, assim, 100%, né. E aí, eu estava num processo de separação, tudo, e aí foi então que eu conheci uma pessoa do curso de nutrição mesmo, uma vidente, né, que ela me falou assim, olha, Kelly, você trabalha no hospital, né, você tá para se formar o ano que vem, né, ela estava para se formar comigo também, e você gosta do seu trabalho? Eu peguei e falei, olha, não, você quer trabalhar com isso? Eu falei, não, na verdade eu não quero nem trabalhar com esse tipo de nutrição, né, esse tipo de nutrição em que as pessoas, trata as pessoas já na doença, né, eu gostaria de trabalhar com uma prevenção, gostaria de trabalhar com algo regenerativo de fato, né, só que eu não via essa possibilidade ainda, eu não conseguia entender, né. E ela falou pra mim, olha, eu tô vendo aqui que você, sua vida ano que vem vai mudar, você vai dar um giro de 180 graus, você vai mudar de cidade. Você tá envolvida num projeto grandioso que ela não soube nem me explicar o que era.
E ela foi me falando tudo aquilo, eu falei, meu Deus, né? O que é isso, né? Que abordagem foi essa, Mas né? te deu um ânimo, uma Ela esperança? me deu eu fiquei com um pouco de medo, na verdade, né? E aí ela falou assim, olha, você vai se separar e você vai sair dessa cidade, você vai para um lugar que tem montanhas e é um lugar onde vai ter vários saberes, vocês vão trabalhar com várias, vão receber muitas pessoas, vão ajudar essas pessoas e vão se ajudar também. E aí eu, tá bom, guardei essa informação. O tempo foi passando, eu me formei, realmente me separei. Voltei para casa dos meus pais, então eu fiquei 17 anos fora, voltei para casa dos meus pais. Mas eu continuei com os trabalhos de ayahuasca em Ribeirão Preto, né, próximo ali a Araraquara, que é Você uma. estava ligado a alguma coisa dentro da ayahuasca, alguma É. denominação? Não. Na verdade, é o neo-xamanismo, né, Sei. que a gente trabalha com várias linhas ali, tem linha indígena, umbanda, indiana, né, é uma mistura de vários saberes. E eu, até hoje, eu ajudo a conduzir trabalhos numa casa lá em Ribeirão Preto, que é o CEL, Centro Universalista Espiritualista de Shiva, né? E eu continuei, mesmo estando em Caçapava, mesmo tendo Você feito vai essa para Ribeirão mudança, Preto de eu vez vou em uma quando? vez por mês, pelo menos. Agora, rareando um pouco mais, porque eu estou em outro contexto aqui no Desperto, né? Mas eu sempre estou lá com eles. E numa dessas viagens para lá, numa desses retornos de Ribeirão para Caçapava, eu conheci a Gabi Bess, que é uma das fundadoras aqui do Desperto, né? É, voltando, né, de São Paulo para Caçapava, e eu escolhi a poltrona, eu estava muito conectada com o número 11 naquela época, e era 11, 11, 11 aparecendo em tudo quanto é lugar. Aí eu estava lá no guichê para comprar a passagem, a mulher falou: qual a poltrona você quer? Eu falei: eu quero a poltrona 11, ela está disponível? Ela falou: tá. Aí ela até olhou para minha cara assim: ela quer mesmo essa poltrona, né? E aí foi justamente a poltrona do lado da Gabi, né? E eu estava conversando com uma pessoa no telefone, falando sobre Ecovila, falando da minha vontade de estar mais próxima à natureza, de ir para um ambiente que realmente eu pudesse estar numa comunidade, estar vivendo uma vida mais menos individualista, mais comunitária mesmo, né? De cooperação, não de individuação, não de individualismo, né? Muito forte nessa vida capitalista que a gente tem, urbana, né? E aí, eu conversando com essa pessoa por telefone, a Gabi escutando essa conversa, aí a hora que eu desliguei o telefone, ela fez uma consulta no oráculo no celular. Será que eu falo com essa menina ou não? Fala ou não fala? Fala ou não fala? Aí ela tirou duas vezes as cartas ali no oráculo e no celular. E aí ela decidiu que ela ia falar comigo. Então ela me contou da história dela com o Michel. Me falou, foi a primeira vez que eu escutei a visão sistêmica da vida, né? Eu não conhecia. E ela me falou do Capra e eu comecei a me interessar muito. E ela me convidou para poder vir fazer uma cerimônia com cacau medicinal, que ela ia começar a fazer as vivências aqui no Desperto com o Sagrado Feminino, e me pediu para tocar, né? Porque nessa conversa eu falei que eu conduzia trabalhos espirituais através da música. E aí eu vim para cá, conheci a Gabi, conheci o Michel, me encantei pelo lugar, pela proposta, assim. E engraçado que eu comecei a perceber que talvez fossem eles que iriam me fazer um convite que aquela vidente tinha me falado, né? Ela falou assim: olha, você não tem que fazer nada, você vai receber um convite. E aí ela me convidou e esse é o convite, né? Hoje eu tenho certeza que é. E é muito interessante, assim, essa trajetória, porque eu hoje vejo como nutricionista a possibilidade de trabalhar com uma alimentação regenerativa, né? A possibilidade de, a partir de um convívio comunitário, a partir da oportunidade de plantar meu próprio alimento num solo de regeneração dentro de uma agrofloresta, né, pegar alimentos, né, poder colher alimentos com alto valor biológico, poder me alimentar disso e poder plantar uma sementinha nas pessoas que ainda estão num processo assim de muita distância, né, dessa realidade, né, onde elas estão cada vez mais adoecendo por estarem consumindo produtos com químicas de diversos lugares, né, químicas que matam os alimentos, e matam os corpos dessas pessoas e deixam elas doentes física, mental e emocionalmente falando, né? Então, para mim está sendo uma honra, uma grande oportunidade de estar plantando essa sementinha em mim também, porque a gente está também no processo de regeneração, a gente não tem ainda abundância alimentar, mas a gente está plantando essa semente, né? A gente tem uma plantação aqui
A gente talvez não consiga colher tudo que a gente está plantando, né? Tem plantas que demoram mais, mas assim, para mim é uma honra poder estar tendo essa oportunidade de estar fazendo algo que realmente faz sentido para mim, assim, né? Algo que tem um propósito, de fato, né? Poder então trabalhar não só com a nutrição física, mas também com uma nutrição espiritual também através da música, né? Porque também estou nesse trabalho com a música também dentro dessa parte mais espiritual, assim, né? Então, Ô Kelly, quanto tempo que você está aqui no Desperto? No Desperto, ó, faz Que um você ano, sentou do lado da Gabi. isso, faz um ano que eu conheço a Gabi e Michel, e aqui morando, eu achava que eram uns 3 meses, mas eu acho que já tem mais um O tempinho Michel acabou aí. de falar que é mais que isso, É é um o dobro pouquinho, só. porque eu, na verdade, fui ficando, né? Eu vinha pra cá, ficava um final de semana, fazia parte de um retiro, aí comecei a ficar mais tempo, e agora com a chegada do Ti e da Rê, do Thiago e da Rê, eu tô mais tempo aqui. Acredito que essa transição ela já está sendo feita, de fato, né? Sim, Agora. e você mantém algumas atividades que te geram renda aqui, não? Eu estou trabalhando com as consultas online, né? A pandemia ela trouxe essa abertura para os nutricionistas, né, de poder atender de forma online. E estou tentando abraçar essa parte de produção de produtos, assim, da gente poder produzir os produtos através do que a gente planta aqui, né? Então a gente está Produzir tentando. in natura, né? Produzir in natura, tá. Exatamente. Então a gente está com o molho pesto, né, de manjericão da área medicinal. A gente tem também a biomassa de banana também, que a gente faz um creme de banana daqui da agrofloresta também, Ah, não né? é o pó. Não. É um creme já É um creme, a gente temperado, faz a já. biomassa, a gente cozinha ela e a partir dessa biomassa a gente tempera com ervas da floresta também, daqui, né? E é um super alimento, né? Eu posso dar palpite, que eu sou palpiteiro? Pode. Porque vocês estão vendendo água, né? Então é peso, né? Se você fizer a biomassa seca com os temperos secos, isso não facilitaria a venda, A talvez? durabilidades. E durabilidade também, né? Sim. Exatamente, é o Na empacotamento. verdade tem um leque de possibilidades. A gente está desenvolvendo essa parte agora, dá para fazer muita coisa, né? E até uma ideia muito boa, né? Você desidrata, né? Desidratar, é isso. Você mantém, você aumenta o tempo de É. prateleira, assim. Não gostaria de falar esse termo, né? Bem indústria, né? Talvez de dispensa dentro da Isso, casa, né? Talvez isso. assim, né? É uma forma de fazer durar mesmo, né? Esses alimentos. Legal. O Kelly, eu não perguntei, eu já entrevistei o Thiago e a Renata, né? Essa coisa, né? De vocês irem chegando, né? Sim. E tem mais duas pessoas, né? Que eu não sei quem são, que não apareceram ainda, né? Sim, Que tá tem chegando o também. João e a Rebeca. Inclusive, eles vão vir hoje aqui para nossa bioconstrução. Então, assim, as ecovilas que eu conversei, eles têm aqueles estatutos elaborados e regimentos e não sei o que, normas e tal, por advogados e tal. Como é que está sendo a coisa aqui? Ou isso não é uma coisa que te preocupa? Na verdade, a gente está num processo de desenvolvimento dessa parte, né? Então Essa vai ter essa vai parte. ter. A gente está, na verdade, indo para uma associação, na verdade, né? E essa parte documental ela está sendo feita, ela está em processo, mas por enquanto ainda os acordos eles são entre nós mesmo, acordos de cavalheiros mesmo, e a gente está se organizando para isso, assim, para tornar algo mais institucional mesmo. Legal. E o Kelly, e você o que que busca aqui? Você já tem você consegue antever como é que vai ser? Você que você vai construir o seu lugar? Sim, a gente está, né, com a ideia de construir algumas cabanas aqui, né, de madeira. A gente vai ajudar nessa bioconstrução. Isso é uma coisa que me alegra muito, né, poder fazer parte disso, né, poder construir a minha própria casa, né, que é algo também que foi tirado da gente, né. Sim. Dentro do ambiente urbano, a gente terceiriza tudo, né, tudo, até a nossa Terceiriza e se alimentação escraviza, se né, esse escraviza. sistema. E aqui a gente vai tentar usar o eucalipto daqui mesmo para poder fazer a construção das nossas casas, né? Então, por enquanto, a gente está sendo abrigada na casa mãe, e é onde a gente abriga as pessoas nos retiros que acontecem aqui de tempos em tempos também. Então, a gente tem cursos de bioconstrução, a gente tem retiros, para o sagrado feminino,
tem retiros detox, né? O detox que a gente trabalha aqui é um detox mais holístico, uma visão mais holística. A gente não trabalha só o físico com alimentação regenerativa, a gente trabalha também a regeneração, o detox emocional, também mental, né? Através de meditação, música, cacau medicinal. E como é que está sendo isso para você? Porque é um campo novo, né? Eu tô deixando fluir, tô me empenhando muito, estudando bastante e me doando muito, né? Então a gente se organiza, a gente cria as vivências, assim, cria toda a programação, vende e as pessoas vêm para cá e elas têm uma experiência e depois elas, nos depoimentos, elas contam pra gente, depois de 2, 3 dias, o que aconteceu com elas aqui. E é visível a mudança, né? É, Elas mas chegam. você também está passando por esse processo, né? Porque Todos nós, né? é. Todos nós estamos num processo contínuo de desenvolvimento, né? De regeneração interna e externa, né? Então, a gente se cura junto com as pessoas que vêm para cá também, né? Porque a gente também tá, a gente deseja viver esse sonho, a gente está no meio da transição, né? Não tá nada feito ainda, né? Tá no Legal. processo, né? E você vem da onde? Seus pais faziam ou fazem o quê em Caçapava, né? Meus pais são aposentados, né? A minha mãe, na verdade, ela é mineira, né? De Ubá, e ela foi para o Rio de Janeiro para tentar uma vida melhor. E meu pai é de Guaratinguetá, aqui do Vale do Paraíba, e fez a mesma coisa. Conheceu minha mãe no Rio de Janeiro, eles se casaram. E aí meu pai arrumou um emprego numa indústria aqui perto e aí acabou comprando uma casa aqui em Caçapava, casou com a minha mãe. E teve os 4 filhos, né? Eu sou a caçula, tenho mais 3 irmãos. E hoje eles estão aposentados, né? Minha mãe se formou professora também, mas hoje ela não atua mais. Mas algum deles tem origem rural, assim, de avós e tal? Não. Não. Na Não. verdade, antigamente, assim, os meus avós, eles viviam em sítio, Sim. né? Então tinha o pomar, tinha, depois que eles saíram do sítio, foram para uma residência urbana, foram pegos pelo êxodo rural também, e aí, mas tinha o pomar ainda no quintal, tinha uma plantação, né? Então eles vêm de uma cultura já de cultivar o seu próprio alimento, né? Sim. Mas hoje isso mudou, né? É. Quantos anos você tem, Kelly? Eu tenho 40. 40. O Kelly, você pode falar seu nome completo? Como que é? É Kelly Cristina Eleutério de Oliveira. O Kelly, e a coisa da música, né? Como é que entrou na sua vida? Já é. A música foi assim, desde pequena, eu aprendi a tocar violão com 13 anos, né? A música ela me toca de uma maneira que as palavras não me tocam, ela toca o meu espírito, a minha alma, né? E eu fui desenvolvendo, eu sempre, quando eu estava em contato com a música, eu sentia que estava acontecendo um trabalho interno comigo, Mas né? você tinha essa consciência antes também? Não de, eu não pensava sobre isso, eu só sentia. Você sentia e vivenciava sem. Vivenciava. E quando eu comecei a tomar ayahuasca e eu conheci algumas pessoas ali dentro, então os trabalhos com ayahuasca eles são feitos através da música, né? A condução é pela música. E eu comecei a perceber que a gente podia fazer esse som ao vivo ali e tomar a bebida, abrir, expandir a consciência e tocar para as pessoas ali ao vivo. E aí eu conheci pessoas com essa mesma ideia. Olha E a gente só. formou uma banda. Então, Ah, é? isso, a gente tem uma banda hoje, que é E lá quando de você vai para Ribeirão, Ribeirão é é para uma participar banda. dessa A banda. gente toca ao vivo, a gente liga os instrumentos, tudo, a gente ensaia. Mas vocês colocam palavras na música A também? gente tem meditação, tem Tem com palavras, palavra e sem palavra, né? sem palavras, com palavras. É um trabalho de 4 horas que a gente faz e a gente toca ali. Tem os momentos de silêncio também, né, de meditação. Então é uma vivência mesmo, né? Então já é a terceira banda que eu faço parte, banda xamânica. A primeira foi a Todas na Xã, mesma linha, né? toda na mesma linha. Através da ayahuasca vocês Através tocam. da ayahuasca, e a gente toca mantras, a gente toca músicas indígenas, andinas, músicas africanas. É bem universalista mesmo. E aí a gente faz esse trabalho ali ao vivo. Então, a gente se coloca como instrumento, na verdade, né? Eu costumo falar assim que quando eu estou tocando num trabalho com ayahuasca, não sou eu que estou ali. Eu só empresto meu corpo para uma inteligência maior atuar sobre mim, né? E aí eu descobri que a música ela tem um poder curativo, né? Não só
para as pessoas que estão ali, mas principalmente para nós que estamos fazendo esse trabalho, né? A gente está se curando junto também. E ela tem um poder, a música, ela tem um poder de tocar as pessoas com uma linguagem que é universal, né? Ela fala por si e ela não tem nem por que ter explicações, né? Eu acho que ela não é verbal, na verdade, né? Então, eu vejo esse poder, eu sinto, e esse caminho é algo que nem eu escolhi. Na verdade, a música me escolheu, então É, mas você disse sim, né? eu disse sim, eu me permiti. É. Me permitir me abrir para isso, Que né? legal. E aqui no Desperta Ecovila, assim, a música ela é muito importante. A música é o nosso poder de conexão, né? Enquanto, quando a gente está tocando em volta da fogueira, a gente está fazendo um trabalho de união, de retorno ao coletivo, né? Então a música ela tá ali, é a nossa linguagem. Então, agora, por sugestão da Gabi, eu vou fazer um pedido para você. Bom, primeiro te agradecer porque você tá tremendo de frio, né? Não Muito. sei se é nervoso ou frio, É tudo junto. frio. É frio! É frio. Porque você foi ótimo, você ficou olhando para a câmera o tempo inteiro, eu não falei nada, né? Porque para as pessoas a grande dificuldade é olhar para a câmera, né? Eu Sim, falo que eles sim. podem olhar para mim, né? Mas você, como você nem perguntou. Foi diferente, assim, porque tô sentindo uma necessidade de olhar nos seus olhos, mas eu sabendo que eu preciso olhar para Não, não precisa, na verdade, mas foi legal, porque acho que você, quando olha para a câmera, né, acho que vai direto mais para as pessoas, né, que Sim, estão exato, escutando. Acho que exato. tem isso, né? Acho que você captou o negócio. Você e signo solar, você sabe tudo? Ah, eu só sei que eu sou Você é virgem virgem. também, é. Virgem, o elemento terra muito presente. Legal. Mas tem bastante ar aqui também. Tem ar. Tem Pois é, muito ar. porque a sua facilidade que você contou a sua vida de um jeito resumido, objetivo, direto, e eu não precisei perguntar nada, Ah, né? que bom. Não, é porque geralmente eu pergunto para as Sim, pessoas. sim. Eu só apertei um botãozinho E aí você. foi. É muito difícil isso, viu? Acho que Que é a coisa bom. de Mercúrio aí que você tem muito Isso, forte no seu de mapa comunicação, da né? O comunicação, Hermes, é. é. É isso aí. Bom, então eu deixo você o que estiver sentindo que aconteça nesse momento. Acho que não vai estar muito afinado por causa dessa umidade no ar, É né? sempre desafina mesmo. É.
tua força e o poder da natureza. Pachamama. Uhum. Gratidão. É uma honra poder estar aqui. Muito obrigada pela abertura de espaço de fala, para poder compartilhar um pouquinho do meu trilhar aí, da minha caminhada até aqui. Tá só começando, né? É bom estar sempre começando, né? Não. Esse é o processo natural da vida, né? É um eterno morrer e renascer, morrer e renascer, né? E a gente estava conversando antes, você já viajou para outros lugares, você fez outras buscas em outros lugares, como é que foi assim, ou você caiu direto aqui? Na verdade, quando eu falei que eu dei uma rodada, foi porque eu fui para Araraquara, estudei também um ano em Assis, né? Eu saí dessa cidade para depois retornar e saber que é aqui, é aqui mesmo, né? Tá, mas nessa área mais alternativa e pessoal... Isso eu fui desenvolvendo internamente, porque eu comecei a perceber que a vida na cidade, ela não estava me trazendo uma satisfação, assim, sabe? Ela não estava me completando. Eu sei que não é pelo externo que a gente se completa, mas ajuda muito estar perto da natureza, estar perto do local onde a gente planta o nosso próprio alimento, eu me sinto mais conectada. Eu sinto que faz mais sentido. E eu me sinto mais viva e com mais motivação para poder desempenhar o meu papel aqui enquanto ser humano, ser social, espiritual, enfim. E eu nunca senti um pertencimento na cidade, né? Quando eu saí para fazer letras, eu estudei a crise das relações humanas dentro da literatura, através da crise dialógica dentro do teatro. Eu já estava entendendo que tinha alguma coisa muito errada com essa forma como a gente se relaciona dentro dessa lógica capitalista, individualista, não cooperativa. Então, já tinha ali uma... já tinha havido ali um começo de um despertar para essa consciência de que a gente precisa voltar para a cooperação. Então, esse modelo de ecovila, esse modelo de comunidade faz muito mais sentido para mim. Então, eu estava desenvolvendo isso internamente. Essa vontade... É como uma sementinha ali, né? Que tinha recebido uma água e lembrou. Exatamente. Tenho que sair. Aquilo já estava dentro de mim. E eu não me sentia pertencendo à cidade. Eu não sinto isso. Eu acho que... E está tudo bem que... É um processo de transição, eu ainda dependo de muitas coisas da cidade. A gente estava até conversando ontem, eu e o Thiago, como a gente depende do petróleo, né? Para poder nos levar de um lado para o outro, a gente depende de muitas coisas. A gente ainda compra comida na cidade. Mesmo que de produtor local, a gente ainda não consegue ter essa abundância alimentar, né? Mas a gente está na transição e tudo bem também que tem pessoas que estão na cidade. Eu acho que esse é um caminho que eu escolhi para mim e eu acho que naturalmente as pessoas elas vão acabar fazendo esse retorno também. Mas assim, eu precisava estar aqui, eu precisava ter essa oportunidade para poder me desenvolver mais de forma mais completa, assim. Esse é o caminho que eu sinto que tá dentro de mim, assim, que faz mais sentido para mim. Então, hoje, a plantinha que brotou tá colocando as raízes aqui nesse lugar. Tá colocando. Então eu sou muito grata pela oportunidade do Michel e da Gabi terem aberto as portas, deles terem iniciado esse trabalho já e poder nos receber no ponto que está hoje. Uhum. Né, que a gente tem um potencial de criação aqui dentro muito grande, só que está no começo, a gente sabe que não é fácil viver da terra, mas é o que, custe o que custar, é o que mais faz sentido para mim, assim. Kelly, obrigado. Tamo junto aí. Tamo junto. Valeu. Vamos lá para geodésica? Acho Vamos que lá. O Bruno já chegou? Parece, eu acho que né? Chegou, tá ali. Obrigada, viu? Opa,
Gratidão é mútua. Gratidão. É, eu fico alternando, obrigado, gratidão, porque obrigado é o que é aceito aí, né? Sim. Mas sim. Se você for ver, obrigado o quê, né? Obrigado o quê, é verdade. As palavras, elas têm um poder imenso, a gente Opa. Não pensa sobre elas. Né? Woohoo!